Vamos aqui a este quadro com dicas de infrações de trânsito. A gravíssima, ela é 7 pontos na carteira na CNH. Cometer uma gravíssima, já vai ser anotado 7 pontos. Uma dica, na hora da prova, você está na dúvida, não sabe qual alternativa marcar referente a infrações de trânsito, questões de infrações de trânsito. Se você vê que a questão fala de risco de acidentes, você pode deduzir se ali vai estar um risco de acidente e pode até causar uma morte. Então, sem medo de errar, marque a gravíssima. A grave são 5 pontos. A grave, uma dica que eu dou aqui, é a falta de equipamento obrigatório. Sempre que falar a questão que está faltando equipamentos obrigatórios, ou o equipamento está com defeito, então, sem medo de errar, pode marcar a grave, que é 5 pontos. A média, vamos para a média, infração média, são 4 pontos. A dica que eu dou para vocês também é estudar sobre as infrações médias, todas as médias. Mas a dica que eu vou dar aqui, sempre que falar estacionar ou atirar objetos na via, sempre é uma média. A leve são 3 pontos. A dica, sempre buzina e faróis. Falou em buzina e faróis, lembre-se que é uma infração leve, 3 pontos. Vamos iniciar o nosso simulado. Questão de número 1. A obrigatoriedade do uso do cinto de segurança para condutores e passageiros é porque evita. Letra A. O cometimento de infrações que geram multas gravíssimas. Letra B. Colisão com veículo da frente. Letra C. O lançamento dos corpos para fora do veículo no caso de colisões. Letra D. Colisão com veículos de trás. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C. O lançamento dos corpos para fora do veículo no caso de colisões. Alternativa A. Pode muita gente querer marcar esta alternativa, mas ela está errada porque não é multas gravíssimas. Aqui é uma multa grave. É, o erro está aqui. Em gravíssima. Não é gravíssima, é grave. Lembre-se disso aí, pessoal. Até vou aqui sublinhar com vermelho. Está errado aqui. Aqui a B, colisão com o veículo da frente. Não evita colisão, pessoal. O cinto de segurança não é para evitar a colisão também do veículo de trás, nem da frente, nem de trás. Então, a alternativa correta é o lançamento dos corpos para fora do veículo no caso de colisões. Vamos à próxima questão. Questão 2. A Junta Administrativa de Recursos de Infrações é um órgão componente do letra A, Conselho Estadual de Trânsito. Letra B, Conselho Nacional de Trânsito. Letra C, Sistema Nacional de Trânsito. Letra D, Departamento Nacional de Trânsito. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra C, Sistema Nacional de Trânsito. Então, pessoal, lembre-se que a Junta Administrativa de Recursos de Infrações é um órgão componente
do Sistema Nacional de Trânsito. Questão 3. A penalidade de advertência por escrito poderá ser aplicada pela autoridade, no caso de trânsito, quando entender esta providência como mais educativa em infrações de natureza. Letra A, grave ou gravíssima. Letra B, leve ou média. Letra C, leve ou gravíssima. Letra D, em nenhuma hipótese. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra B, leve ou média. Pessoal, aqui está falando a penalidade de advertência por escrito. Ela poderá ser aplicada pela autoridade de trânsito quando entender esta providência como, olha aqui, como mais educativa. Mas é em infrações de natureza leve ou média. Não pode ser na grave, nem pode ser na gravíssima. Então, aqui está dizendo na letra C, gravíssima, não pode. Letra D, em nenhuma hipótese, não. É na leve ou média. Questão 4. O condutor que utilizar veículo de carga para transportar Questão 4. O condutor que utilizar veículo de carga para transportar pessoas na carroceria sem permissão da autoridade competente da via estará cometendo infração de natureza. Letra A, gravíssima. Letra B, grave. Letra C, média. Letra D, leve. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra A, gravíssima. Lembre, pessoal, que eu falei naquela tabela de dicas de infrações, que se na questão você observar que pode ocorrer um acidente de trânsito, então, pode marcar gravíssima. Neste caso, veja aqui, ó, o condutor que utilizar veículo de carga para transportar pessoas na carroceria. Transportar pessoas na carroceria, pessoal. Pode acontecer um acidente de trânsito até com morte. Se acontecer uma batida ou um capotamento, essas pessoas podem morrerem, perder a vida. Então, sem medo de errar, marque logo a gravíssima. Vamos à próxima questão. Questão 5. De acordo com o CTB, que é o Código de Trânsito Brasileiro, assinale a alternativa que indica corretamente o órgão integrante do Sistema Nacional de Trânsito, cuja competência é estabelecer e normatizar os procedimentos para a aplicação das multas por infrações. Das multas, olha, veja aqui, aplicação das multas por infrações. A arrecadação e o repasse dos valores arrecadados. Também a arrecadação e o repasse dos valores arrecadados. Letra A, a Polícia Rodoviária Federal. Letra B, Conselho Nacional de Trânsito. Letra C, Conselhos Estaduais de Trânsito. Letra D, Departamento Nacional de Trânsito. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra B, Conselho Nacional de Trânsito. Esta é a alternativa correta quando fala assinale a alternativa que indica corretamente o órgão
integrante do Sistema Nacional de Trânsito, cuja competência é estabelecer e normatizar os procedimentos para a aplicação das multas por infrações, a arrecadação e o repasse dos valores arrecadados. Alternativa, Conselho Nacional de Trânsito. Esse aqui tem como característica estabelecer e normatizar procedimentos. Vamos à próxima questão. Questão 6. De acordo com o CTB, que é o Código de Trânsito Brasileiro, é correto afirmar sobre as medidas administrativas. Lembra que, pessoal, medidas administrativas. É correto afirmar. Veja aqui, lembre-se aqui a pergunta. Letra A. Os veículos de transporte de carga perecível não se submetem às medidas administrativas. Letra B. Em caso de acidente com vítima envolvendo veículo equipado com registrador instantâneo de velocidade. Letra C. O recolhimento de animais que se encontrem soltos nas vias e nas faixas de domínio das vias de circulação é uma das modalidades de medidas administrativas da autoridade de trânsito ou seus agentes. Letra D. Quando a irregularidade puder ser sanada no local da infração, o proprietário ou o condutor do veículo estarão liberados da aplicação de penalidade. Vejam a questão e a alternativa correta é a letra C. O recolhimento de animais que se encontrem soltos nas vias e nas faixas de domínio das vias de circulação é uma das modalidades de medidas administrativas da autoridade de trânsito ou seus agentes. Essa é a alternativa correta. Questão 7. A figura, aqui temos a figura, apresenta um gesto usual do agente de trânsito ou dos agentes de trânsito. Esse gesto indica, letra A, diminuição de velocidade. Letra B, parada de todos os veículos em todas as direções, qualquer que seja o sentido. Letra C, parada para todos os veículos que venham de direções que cortem ortogonalmente a direção indicada pelos braços estendidos, qualquer que seja o sentido do deslocamento. Letra D, ordem de seguir. Vejam a questão, vejam a figura. A alternativa correta é a letra C. Parada para todos os veículos que venham de direções que cortem ortogonalmente a direção indicada pelos braços estendidos, qualquer que seja o sentido do deslocamento. Questão 8. As penalidades de suspensão do direito de dirigir e de cassação do documento de habilitação serão aplicadas por letra A, decisão da autoridade de trânsito competente em processo administrativo, assegurando ao infrator direito de defesa. Letra B, decisão do CONTRAN em processo judicial, assegurando ao infrator direito de defesa. Letra C, decisão da autoridade de trânsito competente, sem defesa do infrator. Letra D, decisão do CONTRAN sem direito de defesa do infrator. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra A, decisão da autoridade de trânsito competente em processos administrativos assegurando ao infrator direito de defesa.
Então, pessoal, as penalidades de suspensão do direito de dirigir e de cassação do documento de habilitação, que é da CNH. Veja aí, bem, a alternativa correta aqui é a letra A. Questão 9. Conduzir bicicleta em passeios onde não seja permitida a circulação desta constitui infração de natureza. Letra A, média. Letra B, grave. Letra C, leve. Letra D, gravíssima. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra A, média. Pessoal, nestas questões de infrações, é bom estudar as infrações médias. Veja que aí a gente está falando conduzir bicicleta em passeios onde não seja permitida a circulação desta. Constitui infração de natureza média. Questão 10. O cinto de segurança é obrigatório em todas as vias do território nacional. Para, letra A, somente para o condutor. Letra B, condutor e passageiros do banco dianteiro. Letra C, condutor e passageiro dos bancos dianteiro e traseiro. Letra D, condutor e passageiros do banco traseiro. Vejam a questão e a alternativa correta é a letra C, condutor e passageiros dos bancos dianteiros e traseiros. Então, o cinto de segurança é obrigatório em todo o território nacional para condutor e passageiro dos bancos dianteiro e traseiro. Questão 11. A placa, que temos a placa, chama a atenção do motorista para letra A, pista sinuosa à direita, letra B, curva à direita, letra C, vira à direita e letra D, curva acentuada à direita. Vejam a questão, vejam a placa, vejam as alternativas, marque uma delas e vamos ao gabarito. Gabarito letra C. Então vamos marcar a letra C, vire à direita. Vejam a questão, vejam a placa e tenham cuidado na letra A, que é a pegadinha, que diz a letra D, cuidado na a pegadinha da letra D, curva acentuada à direita. Aqui, pessoal, não é curva acentuada à direita. Aqui é vire à direita, aqui é uma placa de regulamentação. Tenham cuidado, pessoal. Se fosse uma placa de advertência, aquela placa amarela, quadrangular, seria a letra D, curva acentuada à direita. Mas aqui não é a placa de advertência, é uma placa de regulamentação. Sendo a placa de regulamentação, essas placas vermelhas circulares, não existe a palavra acentuada. Então é vire. Nem também tem a palavra curva, que é vire à direita. Então, pessoal, muito cuidado nisso aí. Questão 12. Quais das alternativas abaixo é uma sequência formada por placas de advertência, regulamentação e obras, respectivamente? Letra A, temos esta sequência, a letra B, letra C e a letra D. Vejam a questão, vejam as placas. Vejam as alternativas, marque uma delas e vamos ao gabarito. Gabarito é letra A. Vamos marcar a letra A. Então, a dica é com a palavra respectivamente. Veja que aqui tem a palavra respectivamente. Então, temos que seguir a ordem. Primeiro, advertência. Veja que a primeira aqui vem advertência. Depois a segunda vem regulamentação e por último aqui, a terceira, vem obras. Então tem que ser uma placa de advertência, que é esta,
depois de regulamentação e, por último, de obras. Então, a sequência é essa aqui, pessoal. Lembre-se dessa palavra respectivamente para seguir a ordem. Vamos à próxima questão. Questão 13. A placa de advertência, que temos a placa. Junções sucessivas contrárias, primeira à direita, indica que logo à frente, letra A, uma ponte sobre um rio. Letra B, um viaduto para a junção com as duas vias secundárias. Letra C, um trecho em aclive, numa grande extensão da via. E letra D, duas vias laterais próximas que dão acesso à via principal. A primeira pela direita e a segunda pela esquerda. Vejam a questão, vejam a placa, vejam as alternativas, marque uma delas e vamos ao gabarito. Gabarito é letra D. Então vamos marcar a letra D. Duas vias laterais próximas que dão acesso à via principal, a primeira pela direita e a segunda pela esquerda. Veja, pessoal, que aqui temos uma via principal e temos uma secundária aqui, e a primeira aqui é pela direita. A primeira conta a partir de baixo. Primeira pela direita, então, é a alternativa D. E a segunda é pela esquerda. O gabarito D indica a placa A11B. Tem como função advertir o condutor sobre o que ele encontrará à frente. E nessa, a atenção é para junções sucessivas contrárias, primeira à direita. Questão 14. A placa, aqui temos a placa, regulamenta. Letra A, concede-se à direita. Letra B, velocidade máxima permitida. Letra C, comprimento máximo permitido. E letra D, alfândega. Vejam a questão, vejam a placa, vejam as alternativas, marque uma delas. E vamos ao gabarito. Gabarito, letra C. Marque a letra C. Comprimento máximo permitido. Veja, pessoal, que aqui tem 10 metros. Aqui abaixo, 10 metros. Então, significa comprimento máximo permitido. Aqui a dica, a placa R18, que é esta placa. Informa o comprimento máximo permitido do veículo ou combinação de veículo para transitar na área, via ou pista. Vamos à próxima questão. Questão 15. A placa, que temos a placa, avisa. Letra A, ponte estreita. Letra B, início de pista dupla. Letra C, mão dupla adiante. Letra D, pista dividida. Vejam a questão, vejam a placa. Vejam as alternativas, marque uma delas e vamos ao gabarito. Gabarito D, pista dividida. A placa aqui, pessoal, chama pista dividida. Veja que tem duas setas para cima e tem essa partezinha aqui, que é o canteiro, onde vai ser dividida as pistas. O gabarito é a letra D, pista dividida, e a dica... Quando as duas setas estão para cima, é pista dividida. Cuidado na pegadinha da letra B, que diz início de pista dupla. Veja, pessoal, que início de pista dupla é bem parecida com esta placa pista dividida. Só que a placa início de pista dupla tem uma seta para baixo e outra para cima. Já a pista dividida, as duas setas são para cima. É a diferença, pessoal. Se ligue nisso aí. Vamos à próxima questão. Questão 16. A placa, que temos a placa, regulamenta a proibição de... Letra A, mudar de faixa ou pista de trânsito da direita para a esquerda. Letra B, mudar de faixa ou pista de trânsito da esquerda para a direita. Letra C, mudar de faixa de trânsito da direita para a esquerda. E letra D, mudar de faixa de trânsito da esquerda para a direita. Vejam a questão, vejam a placa. Marque uma das alternativas e vamos ao gabarito. Gabarito, letra A. Marca a letra A. Mudar de faixa ou pista de trânsito da direita para a esquerda. Veja, pessoal, que aqui começa pela direita aqui, pessoal. O início é pela direita, vai para a esquerda. Então, mudar de faixa de trânsito da direita para a esquerda. Cuidado a pegadinha que diz, na letra C, mudar de faixa de trânsito da direita, veja aqui, para a esquerda.
Mas veja, pessoal, que aqui faltou a palavra ou pista. Veja aqui. Aqui não tem. Mudar de faixa de trânsito da direita, mas não diz ou pista. Essa palavrazinha aqui, ou pista, é a que diferencia dessa letra C. E é a correta. Então lembre-se, é mudar de faixa ou pista de trânsito, da direita para a esquerda. Muito cuidado aqui na letra C, que é uma pegadinha. Questão 17. A placa de advertência, que temos a placa, indica que logo à frente, letra A, há uma lombada na pista. Letra B, a pista é inclinada para a esquerda. Letra C, há uma depressão na pista. Letra D, há um trecho da via com um declive acentuado. Vejam a questão, vejam a placa. Veja as alternativas, marque uma delas e vamos ao gabarito. Gabarito letra D. Vamos marcar a letra D. Há um trecho da via com um declive acentuado. Então, pessoal, declive é quando está descendo. Então, esse é um declive acentuado. A dica, a placa A20A tem como função advertir o condutor sobre o que ele encontrará à frente. E nesse, a atenção é para declive acentuado. Vamos à próxima questão. Questão 18. A placa de advertência, que temos a placa, indica que, letra A, há um cruzamento com via férrea logo à frente. Letra B, há um cruzamento de vias logo à frente. Letra C, há um hospital logo à frente. Letra D, há uma bifurcação na via logo à frente. Vejam a questão, vejam a placa. Vejam as alternativas, marque uma delas e vamos ao gabarito. O gabarito é a letra B. Marque a letra B. Há um cruzamento de vias logo à frente. Então, pessoal, esta placa aqui é uma placa de advertência que indica um cruzamento de vias logo à frente. A dica aqui é a placa A6, tem como função advertir o condutor sobre o que ele encontrará à frente. E nesse, a atenção é para cruzamento de vias. Pessoal, esta questão aqui já teve uma parecida, mas não é a mesma questão. É outra questão, mas é bom para memorizar. Vamos à próxima questão. Questão 19. A placa, aqui temos a placa, informa. Letra A, parada obrigatória. Letra B, veículo lento, use a faixa da direita. Letra C, proibido estacionar. Letra D, caminhões, usem a faixa da direita. Vejam a questão, vejam a placa. Marque uma das alternativas e vamos ao gabarito. Gabarito letra B. Vamos marcar a letra B. Veículos lentos, usem a faixa da direita. Então, pessoal, é a placa R26. Cuidado na pegadinha da letra D. Caminhões, use a faixa da direita. Porque vocês vão ver que é um caminhão, parecido um caminhão, mas não é a letra D, caminhões, use a faixa da direita. Aqui é uma pegadinha. Cuidado, o certo é veículos lentos, use a faixa da direita. Questão 20. A placa, que temos a placa, indica: letra A, siga em frente ou à direita. Letra B, sentido de circulação na rotatória. Letra C, sentido de circulação da via. Letra B, vire à esquerda. Vejam a placa. Vejam as alternativas. Marque uma delas e vamos ao gabarito. Gabarito letra B. Vamos marcar a letra B, sentido de circulação na rotatória. Veja, pessoal, aqui a dica é que aqui está formando aqui um círculo, está circulando. É rotatória, está rodando aqui, ó. Então a dica, placa R33, sentido circular na rotatória. Questão 21. Para atender uma vítima de acidente de trânsito que teve o corpo perfurado por objetos como pedaços de madeira ou ferragens, deve-se, letra A, colocar gelo no local perfurado pelo objeto para aliviar a dor. Letra B, tentar retirar o objeto sem acarretar traumas no local do ferimento. Letra C, proteger o ferimento sem tentar retirar o objeto. E a letra D, colocar compressa de água quente sobre o ferimento. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D.
Letra C. Proteger o ferimento sem tentar retirar o objeto. Essa é a alternativa correta em caso que teve o corpo perfurado por objetos, como pedaços de madeira, ferragens, deve-se proteger o ferimento sem tentar retirar o objeto. Questão 22. Existem muitas condições adversas do condutor. São condições física e mental, respectivamente. Letra A, medo e dor. Letra B, fadiga e preocupação. Letra C, tristeza e sono. Letra D, insegurança e dirigir alcoolizado. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B, fadiga e preocupação. Veja essas questões que fala respectivamente e tenho que seguir as ordens. Primeira vem a condição física, primeiro lugar. Então, temos que também na alternativa escolher em primeiro lugar a condição física, que é a fadiga. Em segundo lugar, a condição mental, que é a preocupação. Vamos à próxima questão. Questão 23. Congestionamentos, transportes lentos, animais, excesso de veículos são condições adversas relativas. Letra A, ao trânsito. Letra B, ao tempo. Letra C, ao condutor. Letra D, ao veículo. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A, ao trânsito. Veja que tudo aqui se refere ao trânsito. Congestionamentos, transportes lentos, animais, excesso de veículos. São tudo condições adversas relativas ao trânsito. Questão 24. Condutor de veículos, os quais não possuam banco traseiro, deve transportar crianças, letra A, menor de 10 anos de idade, somente no colo de um adulto. Letra B, no banco dianteiro, com cuidados especiais. Letra C, menores de 10 anos de idade, dividindo o cinto de segurança com o adulto. Letra D, somente se o veículo tiver airbag. Veja a questão. Alternativa correta é a letra B. No banco dianteiro, com cuidados especiais. Veja que está falando sobre crianças. E cuidados especiais, o banco dianteiro com cuidados especiais é com a cadeirinha para crianças. As outras estão erradas. Menor de 10 anos de idade somente no colo de um adulto. Está errada. Menor de 10 anos de idade dividindo o cinto, não pode dividir. Nem também somente se o veículo tiver airbag. Também está errada. Questão 25. O condutor defensivo, antes de realizar uma ultrapassagem, deve, letra A, indicar com antecedência seu propósito por meio de simples toque na buzina. Letra B, esperar o outro veículo reduzir a velocidade. Letra C, indicar com antecedência seu propósito por meio de sucessivos toques na buzina. E a letra D, indicar com antecedência seu propósito por meio de luz indicadora de direção. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D. Indicar com antecedência seu propósito por meio de luz indicadora de direção. Questão 26. Para evitar uma possível colisão com o veículo que segue à sua frente, a atitude mais importante a tomar é: letra A, manter a velocidade constante. Letra B, conservar-se à direita da pista. Letra C, observar a regra dos 2 segundos. Letra D, evitar a ultrapassagem pela esquerda. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra C. Observar a regra dos 2 segundos. A regra dos 2 segundos é o intervalo entre o seu carro e o carro que vai à sua frente. Tem que ter 2 segundos mentalmente. Você tem que contar 2 segundos e deixar aquele espaço
entre o seu carro e o que vai na sua frente. Questão 27. Quando uma vítima de acidente de trânsito apresenta sintomas de dormência nos braços e pernas, dores nas costas e no pescoço, é possível que ela tenha fraturado: letra A, o crânio; letra B, a coluna; letra C, os quadris; e letra D, as costelas. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B, a coluna. Questão 28. Nos cruzamentos, uma das causas de abarroamento é: letra A, má visibilidade; letra B, a manobra esperada do outro veículo; letra C, o conhecimento das técnicas de direção defensiva; e letra D, o desconhecimento das preferências. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D, o desconhecimento das preferências. Questão 29. Para evitar que a situação de um acidente de trânsito se agrave, você não deve: letra A, sinalizar o local do acidente; letra B, desligar a chave de ignição do veículo acidentado; letra C, retirar a vítima do local e transportá-la no seu veículo; letra D, acionar o pisca-alerta dos veículos que estiverem próximo ao local. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C, retirar a vítima do local e transportá-la no seu veículo. Isso é o que você não deve fazer. A questão é: você não deve. Questão 30. O condutor que está sob efeito do álcool tem: letra A, concentração inalterada; letra B, perda da autoestima; letra C, capacidade diminuída para tomada de decisão; letra D, redução da perícia. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C, capacidade diminuída para tomada de decisão, quando o condutor está sob o efeito do álcool. Questão 31. Uma das posições recomendadas para a condução de um veículo é: letra A, segurar o volante com as mãos na posição 10 para as duas; letra B, manter os calcanhares ligeiramente suspensos; letra C, permanecer com as pernas esticadas; letra D, manter os braços e pernas ligeiramente dobrados, evitando tensões. Veja a questão. E a alternativa correta é a letra D, manter os braços e pernas ligeiramente dobrados, evitando tensões. Questão 32. O condutor, após passar sobre uma via alagada, deve testar a: letra A, embreagem, acionando o pedal com simples toque; letra B, eficiência dos freios, acionando o pedal com simples toques; letra C, eficiência dos freios, acionando lentamente o freio de mão; letra D, eficiência dos freios, acionando o pedal com a máxima pressão. Veja a questão. A alternativa correta é a letra B, eficiência dos freios, acionando o pedal com simples toques. Questão 33. O motivo para a apreensão do veículo quando o condutor for surpreendido dirigindo é motivo: letra A, sem usar lentes corretoras; letra B, com a validade da carteira nacional de habilitação vencida há mais de 30 dias; letra C, sob a influência de álcool; e letra D, sem possuir documentos de habilitação. E a alternativa correta é a letra
de sem possuir documentos de habilitação. É o motivo para apreensão do veículo. Questão 34. Em caso de semáforo com falha, funcionando só com a luz amarela e piscando, o condutor deve: letra A, reduzir a velocidade e acionar o farol baixo; letra B, reduzir a velocidade e ultrapassar com cuidado o cruzamento; letra C, manter a velocidade e acionar a buzina sucessivamente para advertir os outros condutores; e letra D, reduzir a velocidade e acionar a buzina sucessivamente para advertir os outros condutores. A alternativa correta é a letra B, reduzir a velocidade e ultrapassar com cuidado o cruzamento. Questão 35. O sistema de suspensão do veículo é responsável por: letra A, unir as rodas à estrutura do veículo, proporcionando maior estabilidade; letra B, transmitir a força do motor até as rodas, permitindo a mudança de marchas; letra C, evitar o consumo excessivo de combustível, diminuindo a poluição ambiental; letra D, fornecer por meio do carburador o combustível para o funcionamento do motor. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A. O sistema de suspensão, está falando sobre o sistema de suspensão do veículo, é responsável por unir as rodas à estrutura do veículo, proporcionando maior estabilidade. Questão 36. São exemplos de situações adversas e que podem gerar acidentes. Letra A, dirigir na velocidade permitida; letra B, boas condições de iluminação; letra C, más condições de manutenção do veículo; letra D, boas condições das vias. Veja a questão. A alternativa correta é a letra C, más condições de manutenção do veículo. Veja que estamos falando aqui exemplo de situações adversas. Situações adversas são situações más, ruins. No caso aqui, só a letra C que fala em más condições de manutenção do veículo. As outras são dirigir na velocidade permitida, está correto. Boas condições de iluminação também está correto. Boas condições nas vias também não é situação adversa. São todas corretas. Vamos à próxima questão. Questão 37. Em relação ao uso do cinto de segurança, é correto afirmar que: letra A, a mulher grávida, as mulheres grávidas devem utilizar o cinto com parte horizontal ajustada por meio do ventre e a parte diagonal pela região central do ombro; letra B, criança entre 7 e 10 anos deve ser transportadas no banco dianteiro utilizando o cinto de segurança; letra C, crianças entre 1 e 4 anos deve ser transportada no banco de trás preso ao cinto de segurança; e letra D, o uso do cinto de segurança reduz 100% o risco de lesões graves. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A. Mulheres grávidas devem utilizar o cinto com parte horizontal ajustada por baixo do ventre e a parte diagonal pela região central do ombro. Questão 38. O condutor defensivo deve saber que:
Para realizar a ultrapassagem segura, precisa avaliar, sobretudo, a letra A, distância necessária e a sinalização, letra B, distância obrigatória, letra C, se a manobra é imprescindível, letra D, sua própria perícia para realizar a manobra. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A. Deve avaliar, sobretudo, a distância necessária e a sinalização. Questão 39. Duas pessoas treinadas em primeiros socorros estão realizando a massagem cardíaca e respiratória a um acidentado que está deitado na calçada. Um motorista que deseja ajudar deve, letra A, acalmar os familiares e providenciar um colchonete para deixar o acidentado mais confortável. Letra B, evitar corrente de ar, solicitando as pessoas para rodearem os socorristas e o acidentado. Letra C, verificar se alguém chamou o resgate e afastar os curiosos. E a letra D, orientar o socorrista que está fazendo a massagem cardíaca para colocar a vítima sentada. Vejam a questão. Pode pausar o vídeo, é uma questão longa. E a alternativa correta é a letra C. Verificar se alguém chamou o resgate e afastar os curiosos. Isso é o que o motorista que deseja ajudar deve fazer. Vamos à próxima questão. Questão 40. Para não cometer infração, o condutor deve reduzir a velocidade do veículo quando, letra A, for ultrapassar um ciclista, letra B, houver boa visibilidade, letra C, for ultrapassar um veículo automotor, letra D, estiver chegando perto do seu destino. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra Letra A. Vou ultrapassar um ciclista para não cometer infração. O condutor deve reduzir a velocidade do veículo quando for ultrapassar um ciclista.